Item 8, processo 48.500, 29.19, 1998, 29. Análise das contribuições recebidas na segunda fase e proposta de abertura da terceira fase da audiência pública número 16 de 2013, com vistas a colher novos subsídios e informações adicionais para a fixação de critérios para a gestão orçamentária e a estrutura de governança do Operador Nacional do Sistema Elétrico. Diretor relator, doutor André Pettoni. Por ocasião da aprovação do orçamento do ONS para o ciclo 10-11, essa diretoria determinou que a SFF, SRG, SRT, SRE, Procuradoria-Geral, sob a coordenação da SRG, propusessem aperfeiçoamento à resolução 373 de 99, com vistas à incorporação das melhores práticas de gestão orçamentária e governança regulatória. As unidades organizacionais, mediante nota técnica conjunta de número 32 de 2012 e 12 de 2013, sugeriram modificações no Estatuto do ONS. Em decorrência da recomendação, esta diretoria colegiada, na sétima reunião pública ordinária, realizada em 5 de março de 2013, decidiu por unanimidade instaurar audiência pública por intercâmbio documental entre 7 de março e 8 de abril de 2013, para colher subsídios e informações para o aprimoramento e proposta de alteração do Estatuto ONS, referente à gestão orçamentária e à governança, conforme a resolução 373 de 99. E a decisão foi consubstanciada no aviso de audiência pública número 16. Em 15 de julho de 2013, o processo foi redistribuído a esta relatoria, em razão do término do mandato, então, do relator, que foi o diretor Julião. Inconformado com a decisão, o operador interpôs pedido de reconsideração contra a decisão. Por meio do despacho 918, então, o diretor-geral decidiu não conceder efeito suspensivo ao pedido de reconsideração e, em decisão unânime, na 17ª reunião pública ordinária realizada em 2013, a diretoria colegiada decidiu não conhecer do pedido de reconsideração. E a decisão foi materializada no despacho 1494/2013. A Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, a SRT, a SASFF, sob a coordenação da primeira, emitiram a nota técnica conjunta número 152 de 2015, mediante a qual analisaram as contribuições recebidas, justificaram as alterações da minuta de resolução, proposta e submeteram ao exame desta diretoria. Na 47ª reunião pública ordinária, que foi realizada em 2015, esta diretoria, colegiado, mais uma vez, por considerar que a proposta já apresentada pela Superintendência Nota Técnica 152/2015 alterava substancialmente aquela inicialmente submetida ao público na audiência de 16 de 2013, mas igualmente apresentava relevante evolução dos critérios de gestão orçamentária na estrutura de governança do ONS, decidiu então abrir nova fase da audiência pública número 16 para colher novos subsídios e informações adicionais. Na segunda fase da audiência pública foram recebidas 70 contribuições do segmento dos seguintes agentes. Aqui a gente cita os diversos agentes. Registra-se que em 17 de agosto de 2016, por iniciativa desta relatoria, realizou-se reunião entre ANEEL e representantes da Controladoria-Geral da União para apresentar os encaminhamentos relacionados à melhoria da governança da ONS em sintonia com os apontamentos do relatório número 2015-03-620 de Auditoria e Gestão de 2014. Em 26 de outubro de 2016, realizou-se ainda reunião entre ANEEL e representantes do ONS, na qual foram discutidos os principais aspectos da nova norma em elaboração. A SRG e a SRT e também a SRM, ainda com a SFG, a SFE e a SFF, sob a coordenação da primeira, no caso a SRG, mediante a nota técnica 124, conjunta de todas essas superintendências, de 26 de outubro de 2016, analisaram as contribuições recebidas na segunda fase da audiência pública e propuseram alterações na minuta de resolução e, consequentemente, submeteram ao exame desta diretoria proposta de abertura de uma nova fase, seria a terceira fase da audiência pública 16/2013, devido às alterações relevantes na matéria que tem sido discutido com a sociedade. Então, a SRG apresentou a análise do impacto regulatório da proposta de regulação, conforme impõe a norma da ANEEL número 40, aprovada pela Resolução Normativa 540 de 2013. É o relatório. Nós teremos uma apresentação técnica
onde a área vai apresentar como que está sendo concebida nessa nova forma de gestão do ONS. Boa tarde. Bom, aqui é para motivar um pouco e contar o início da história, né? O orçamento do ONS, ele tem fontes de recursos provenientes tanto da contribuição associativa como da TUST. Isso está estabelecido no estatuto do ONS. Porém, em nenhum momento foi definido a forma de rateio entre essas fontes, né? Então, originalmente, a Assembleia Geral do ONS, no seu primeiro orçamento, votou para cerca de 4 milhões e para a contribuição associativa, o restante para a TUST. Esse orçamento, na época, era um orçamento da ordem de 300 milhões, isso vem evoluindo ao longo do tempo. O que era cerca de 4 milhões, na época, representava 8%. Hoje, se mantém, então, essa prática, né, da contribuição arcar com 4 milhões, o que equivale ao orçamento de hoje, 3%, o restante, 97%, vai para a TUST. Bom, isso é um dos aspectos que motivou a discussão. E, além desse aspecto, a nova minuta de resolução aborda também outros aspectos de melhoria da governança e gestão orçamentária, que a gente vai apresentar na sequência. Bom, sobre a segunda fase, aqui é para dar um panorama geral das contribuições. Você tem uma parte da minuta de resolução que trata das boas práticas de governança, são diretrizes gerais. Isso está no artigo 1º lá, são 12 parágrafos. A maioria das contribuições concordou com essas diretrizes. Tem um problema que foi aventado relacionado à TUST estabilizada, né, dos geradores. Tem aspectos também que vieram a ser discutidos e aí mostra que não existe um consenso em relação ao pagamento das multas aplicadas ao ONS, né, algumas contribuições no sentido de que as multas devem ser pagas pelos associados, outras que não devem ser pagas pelos associados e uma contribuição inclusive apontando que deve ser paga pelos funcionários. Por fim, uma contribuição, a gente destaca aqui, porque foi daí que a gente discutiu outros aspectos relacionados à regulação por incentivo. Tá? Bom, a ideia então é trazer para os senhores a proposta para a abertura da terceira fase, onde há se mantém, de maneira geral, as diretrizes relacionadas à gestão orçamentária e governança, porém traz um redesenho do rito orçamentário do ONS. Além disso, a gente avança muito também no aspecto dos indicadores de desempenho lá da PO, né? O Programa de Performance Organizacional. É um ponto que o ONS trouxe para a agência, está praticando e a gente foi aprovado para o ano passado. Ao longo desse ano, as áreas se dedicaram para discutir esse assunto com mais calma. E, por fim, de novo, a questão de pagamento de multas. Bom, sobre o primeiro aspecto da minuta de resolução, você tem uma manutenção do que já estava antes. Aqui é para trazer alguns exemplos das diretrizes. Por exemplo, que o ONS adote banco de preços e cadastro de fornecedores, que faça uma instrução processual, como, por exemplo, a agência faz aqui, né, processos administrativos para que os documentos fiquem ordenados e que isso conte a história de uma tomada de decisão, que as assinaturas dos documentos sejam assinadas por quem participou da elaboração de tal documento. Aqui, o principal exemplo são as notas técnicas. É uma obrigatoriedade para os responsáveis pelas notas técnicas emitidas pelo ONS serem assinadas pelos técnicos que participaram dela. Por fim, que o envio da proposta orçamentária seja encaminhada para os associados em tempo hábil, né, para análise de diligências, isso para deliberação no âmbito da Assembleia Geral. Bom, o que tem de novo em relação à segunda fase, está aqui na sequência, a possibilidade do ONS cobrar por produtos entregues para os associados, e aí estamos falando de determinados documentos, teriam um valor.
o exame e a aprovação prévia da proposta no âmbito da Assembleia Geral. Isso já está contemplado no Estatuto, mas trouxemos para a norma, para uma discussão e sensibilização nesse aspecto. E, por fim, uma responsabilização do Conselho de Administração, Conselho Fiscal e membros participantes, uma vez que já está pacificado aqui no âmbito da agência, a Procuradoria já emitiu o parecer de que eles respondem solidariamente e subsidiariamente sobre qualquer irregularidade, qualquer, mas enfim, por condutas inadequadas praticadas pelo ONS. Bom, aqui é essa primeira parte da norma. A segunda parte, então, dela trata, no artigo 2º e 3º, do conceito de orçamento com base no conceito de revenue cap, né, orçamento teto. Bom, aqui então tem uma mudança no rito. Em vez da ANEEL analisar e aprovar o orçamento anualmente, a ANEEL faria isso uma vez a cada 5 anos. Então, existe um ciclo para revisão orçamentária do ONS. A norma está prevendo 5 anos para isso. Nesse horizonte, então, seriam contemplados todos os custos necessários para o ONS. E dentro desse ciclo de revisão haveriam reajustes orçamentários anuais, IPCA. E com possibilidade de revisões orçamentárias extraordinárias, tá? Com o objetivo de incorporar novos investimentos e despesas essenciais e inadiáveis. Bom, o ganho nesse processo é de você fomentar uma visão de longo prazo aí nos custos do ONS, além de exigir que se faça uma discussão mais aprofundada dos custos, tanto no âmbito da ANEEL como na Assembleia Geral do operador, e dá mais previsibilidade dos custos, principalmente para os agentes e para o consumidor, né, que parte disso tem repasse tarifário, mas a outra parte é precificada nos lances dos agentes que participam dos leilões. Bom, agora quanto ao rateio, né, e aqui para tratar de um problema que foi colocado da TUST estabilizada, uma vez que haveria necessidade de fazer uma série de alterações e análises mais cuidadosas em relação a regimes jurídicos e contratos de concessão, o que as áreas decidiram, então, é que se mantivesse as condições atuais para as distribuidoras e transmissoras, ou seja, né, a parcela do orçamento do ONS, que é custeada pela TUST e pela contribuição associativa, se manteria. E a diferença é que, ao longo de novos entrantes, ao longo do horizonte, na medida que ocorressem novos leilões de transmissão e geração, esses novos participantes, eles então iriam considerar os bids dele, considerando que 100% da contribuição associativa serviria para custear a sua parte do orçamento do ONS. Tá, então, GIT, quando participarem de novos leilões, eles então contribuem somente via contribuição associativa. Aqui nesse gráfico a gente apresenta então uma expectativa do rateio nesse horizonte. E a gente tem então que lá para 2027 50% iria para a TUST e 50% iria para a contribuição associativa, tá? Que considera planejamento da EPE, novos entrantes, mas mantendo as condições atuais para quem já tem outorga. Bom, o terceiro aspecto da norma está relacionado à regulação por incentivo, né? O ONS trouxe para a agência uma discussão voltada à PO, né, performance organizacional. Ele já pratica uma bonificação para os seus funcionários em relação ao cumprimento de metas. E aqui, ao longo de 2016, as áreas se reuniram 8 vezes para discutir esses aspectos e decidiram que seria interessante, então, propor um rearranjo desses indicadores. Tá? A ideia, então, é desenhar indicadores inteligentes para induzir condutas apropriadas por parte do operador. Mas se mantém ainda aquela rotina do ONS encaminhar anualmente metas que seriam aí propostas por ele. Então, essas metas teriam um peso de 20%, seriam metas com foco em projetos estratégicos lá do plano de ação do ONS,
mas o 80% restante viria de metas que estariam então fixadas no anexo dessa resolução, que teria o foco de melhorar os aspectos na operação do SIM, melhorar aspectos voltados a processos internos do operador e também melhorar a relação dos agentes com o ONS. Bom, aqui está a tabela com as metas, são 9 metas e 20 indicadores. Tá? Não é uma lista conclusiva, está aqui justamente para discussão no âmbito da audiência pública. Então você tem esse primeiro bloco aqui, foco na operação do SIM e no sinal do CMO. Então, por exemplo, a primeira meta tem um foco na melhoria da previsão dos dados de entrada dos modelos computacionais. Um indicador que iria aferir essa melhoria é aquele indicador que iria comparar a previsão da ENA com a ENA realizada. Um outro em relação à carga. A meta 2 tem um aspecto de tratar o melhor alinhamento entre o PLD e o CMO e a operação do sistema. Tá? E o indicador elaborado para tratar dessa questão foi o número de republicações em função da resolução 568, republicações do PLD. Na penúltima coluna você tem o benefício que a melhoria desses processos vai trazer para a sociedade. Na última coluna, a superintendência que irá acompanhar, então, esses indicadores. Tá? Bom, aqui, passar rápido, então, a melhoria, indicadores voltados à melhoria da operação em tempo real, o principal geração eólica e demanda máxima instantânea, né? Ativa, demanda ativa global instantânea. Então, na sequência, você tem indicadores para melhorar o planejamento da operação e a operação da rede. Indicador 6, focado no encargo serviço sistema por restrição operativa. Indicador 7, por restrição energética. E o indicador 8, vertimento turbinável. Esses blocos aqui de indicadores. O primeiro bloco trata do processo interno do ONS. Então, meta 5, melhorar o compliance e o enforcement. O indicador 9 trata então do planos de melhorias de conformidade regulatória, que está dentro das novas práticas das áreas de fiscalização da agência, pactuar após uma fiscalização aspectos que devem ser melhorados, né, pelo ente fiscalizado, no caso aqui o ONS, então é para acompanhar o cumprimento das ações pactuadas. A meta 6, melhoria na gestão dos recursos orçamentários, então aqui está voltado para o plano, os projetos lá do plano de ação do ONS e verificar então o cumprimento desses planos conforme os prazos acordados. A meta 7, melhoria da gestão das intervenções, e comparar aqui, analisar as intervenções canceladas pelo ONS e as não aprovadas pelo operador. Meta 8, melhoria da gestão das recomendações. Aqui pega o sistema de gestão de intervenção de recomendações do ONS, o SGR. E, por último, são indicadores para acompanhar a emissão de documentos sensíveis para os agentes. São documentos que, a partir dessa emissão, os agentes começam a ter receita, a ferir receita. Então, daqui está a declaração de inexistência de relacionamento, declaração de atendimento aos procedimentos de rede, para a geração, termo de liberação para as transmissoras e o RAP, que é a prestação de informações para toda a sociedade após uma ocorrência grave. Bom, o último bloco da resolução tá voltado para discutir o pagamento das multas, né? Aqui a ideia é trazer para a discussão um leque de alternativas. A primeira alternativa aqui é que o ONS pague por meio de contribuição associativa extraordinária. Ele então teria que convocar uma Assembleia Geral, né, para esse fim específico e recolher esse recurso. O rito da 63 é um rito que estabelece o pagamento em alguns dias. Aqui foi colocado então que ele teria possibilidade de até o final do ano pagar a multa. Né? A alternativa B, o ONS então
ele incorpora, ele arrecada multa por meio da atual contribuição associativa, daqueles 3%, e mantém a necessidade de pagamento dentro do mesmo ano de decisão da multa, né? A alternativa C, ocorre então a possibilidade do ONS incorporar a multa na contribuição associativa do ano seguinte à decisão. Na alternativa D, os funcionários do ONS arcariam por meio da bonificação o pagamento da multa dentro lá do programa de performance organizacional. E a alternativa E é uma mescla, né, entre a alternativa D e as outras alternativas. Quer dizer, tanto os funcionários do ONS por meio da sua bonificação, como os associados por meio da contribuição, arcariam com o pagamento da multa. Bom, aqui de novo, o que a gente está levando é uma discussão mais ampla acerca das alternativas para pagamento de multa, né? Existe já um processo de análise, a revisão da 63, resolução que trata de penalidades, né? E o que estamos fazendo aqui é, para mais uma vez, abrir para a possibilidade de discussão nessas questões. Por fim, para encerrar a apresentação, sobre os indicadores, a ideia é discutir primeiramente o conceito e a pertinência desses indicadores com os agentes e com a ANS, e fechando essa discussão, aprovando essa resolução e os indicadores sendo encaminhados no seu anexo, aí se iniciaria então a discussão em relação aos limites superiores e inferiores e ao peso de cada indicador na bonificação total. Então, na sequência, a gente discutiria a formulação algébrica e as faixas de tolerâncias. Tá? E a proposta das áreas é que isso venha a ser homologado pela diretoria posteriormente numa resolução homologatória para a conclusão então final desse processo. Obrigado. A procuradora já se manifestou. Já se manifestou? Bom, então eu agradeço o Felipe pela didática apresentação que promoveu. A gente depende da apresentação do Felipe, então, uma melhoria significativa no processo de gestão orçamentária do ONS e de sua estrutura de governança. Se não houver objeção dos diretores, o que eu procuro transladar aqui na fundamentação é justamente a explicação que o Felipe já de maneira mais didática promoveu. Eu passo direto aqui a decisão, ao dispositivo de voto. E com apoio nessa fundamentação e no disposto no processo 48.500.00.29.19.98.29, voto pela abertura da terceira fase da audiência pública 16/2013. E agora essa certamente já é a final, que refinamos bastante o processo, que ocorrerá por intercâmbio documental de 4 de novembro a 5 de dezembro de 2016, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para fixar critérios para a gestão orçamentária e estrutura de governança do ONS. Em discussão. Queria fazer só um comentário. Eu fiquei observando a apresentação do Felipe, fiquei preocupado. Na norma, não vou falar qual é a superintendência que vai cuidar de cada área, aquela tabela vai estar indicativo com o nome da superintendência, nossa. Não, ali só é exemplificativo, é a área que ajudou a formular, mas... Não, o Felipe falou que é a área que vai acompanhar o indicador. Sim. Aí vai ficar na norma, isso? Na norma não, isso é interno. Não, só estou preocupado porque se a gente colocar o nome da superintendência, a gente muda aqui e tem que mexer na norma do ONS. É para fins de organização nossa, no trabalho com as equipes, para quem só identificar quem são os responsáveis por cada um dos indicadores, mas na norma é a ANEEL. Agora também, de uma maneira geral, eu achei muito, muito legal a evolução desse processo. É a terceira fase da audiência pública, mas a gente percebe aqui um esforço da relatoria e da equipe técnica. Tem tido ganhos de melhorias muito interessantes. Inclusive essa questão do revenue cap é algo que vai facilitar muito o nosso trabalho. A gente fica quase que regulando por custo de serviço e a gente sabe que não é a melhor forma de regular. Os próprios indicadores que a gente vai propor com peso de 80%, eu achei ele bastante pertinente. Inclusive, alguma coisa que a gente já tem discutido em alguns momentos,
essa necessidade de se conciliar a melhor operação com o custo associado ao uso de encargos sobre esse sistema. Então, dentre todos aqueles indicadores, esse eu gostaria de destacar. Agora, em relação à questão das multas, eu sei que tem a discussão da 63, mas talvez para cada uma daquelas alternativas fosse convidado a contribuir também sobre qual deveria ser o valor máximo da multa. Porque se a gente está falando de multas que incidem sobre o APO dos funcionários, talvez o limite não seja o mesmo se a gente puder incluir sobre a contribuição associativa das empresas que participam. E se a gente depois usar um critério muito grande e for para aquele limite de 50-50, pode ser que a alternativa pode ser que fique um pouco desproporcional. Então, assim, não precisa estabelecer nada agora porque é audiência pública, mas convidar a contribuir sobre quais as alternativas e sobre quais deveriam ser os limites de multa no caso de cada uma delas. Eu também queria fazer alguns destaques. Primeiro, parabenizar aí as áreas envolvidas, né? Nós estamos com um assunto sendo discutido desde 5 de março de 2013 e, de certa forma, a aprovação do orçamento do ONS era um certo desconforto, né, dada a exiguidade de tempo que nós tínhamos para analisar, e de certa forma não existia uma metodologia que tivesse uma certa consistência. Isso, de certa forma, criava um desconforto. Eu me lembro que a cada ano, cada relator que tinha que definir a aprovação da deliberação sobre o orçamento, isso exigia não só um esforço adicional, mas também uma insegurança naquilo que nós estávamos decidindo. E era natural até que houvesse, em dado momento, questionamento de órgãos controladores externos e, evidentemente, não só a preocupação no sentido de, uma vez aprovado o orçamento, será que aquilo ali tem a consistência suficiente, será que aqueles dados são dados suficientes para que nós pudéssemos aprovar. E aí sim, acho que se chegou a uma questão, eu diria assim, importante, né? Eu acho que a metodologia que está sendo proposta aí, já nessa fase da audiência pública, analisa as questões centrais. A primeira dela é com relação à governança. A gente tem um avanço muito grande, né, com relação à governança. Havia uma preocupação de encontrar alternativa de solução para uma remuneração adequada, não só do ponto de vista de bonificações aos colaboradores do ONS, mas é importante que essa bonificação, se ela existir, ela venha associada a metas concretas, né? E no passado, nós chegamos a discutir assim, algumas metas que ela não tinha na sua essência, a gente não conseguia fazer uma aferição, quer dizer, era muito mais subjetiva, muito mais conceitual do que provavelmente que facilitaria as condições de aferir. Agora não. Agora nós estamos com metas concretas, não só de governança, mas também de resultados, que esses indicadores permitirão que a gente possa uma avaliação. E uma outra questão que se avançou, são duas questões que eu reputo, é aquela visão de 5 anos, quer dizer, isso é importante. Eu acho que foi um avanço muito grande, a criatividade importante que as áreas envolvidas tiveram, até fruto do que nós já conhecemos dos reajustes e das revisões quando a gente faz com as concessionárias. Então, acho que usou um modelo que já é consagrado na agência e está se usando aqui, no caso aqui do ONS. E a outra questão também que eu achei fundamental é a gente encontrar alternativa de solução para a questão do pagamento das multas, né? Eu acho que aquelas provocações que foram colocadas ali, ela é fundamental para que a sociedade se pronuncie. É evidente que tem algumas ali que a gente já vê que vai ter uma dificuldade muito grande, é natural, porque não existe em nenhuma organização aquela que os colaboradores venham a arcar, mas é uma provocação, está sendo colocada ali, até porque dá um nível de responsabilidade muito grande. Então, a sinalização, o registro que eu faço aqui, foi um avanço muito grande, viu? Desde 2013 até agora, que era um orçamento hermético, que o máximo que a gente conseguiu avançar era que efetivamente o ONS justificasse. Olha, justifica, eu estou aqui com esse valor de investimento, ver com que base você chegou nesse valor. Acho que o máximo que a gente conseguiu avançar, pelo menos o tanto quanto eu acompanhei, foi isso aí. Agora não, agora vocês deram uma evolução muito grande e permite afirmar que com o resultado dessa audiência pública nós vamos chegar numa condição, eu diria assim, ideal para a avaliação, a aprovação e o controle do orçamento do ONS. Ok. Então, em votação.
Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a gente decidiu pela abertura da terceira fase da audiência pública, 16/2013, também por intercâmbio documental, de 4 de novembro a 3 de dezembro, é isso? 2016, com vista. Então, de 4 de novembro a 5 de dezembro de 2016, com vista a colher subsídios e informações adicionais para fixar critérios para gestão orçamentária e estrutura de governança do ONS. Próximo item.